Fala aí, Rafael. É, eu morri e matei ao mesmo tempo ali. Aí tem que ir de novo. Boa noite aí, cara. Beleza? Mais um eu mato. Só que tem que ser o tiro carregado. Esse Félix é de portátil. É do Game Boy Color. Esse que é do Game Boy Color. Dá pra você escolher aí o gato Félix e aquele outro personagem ali que é uma bruxa, né? Os dois. Ó, esse aí tá rolando a festa, né? E esse aí são todos inimigos do jogo. Os boss do meio e aquele da esquerda, né? São dois boss. Da direita ele é seu inimigo comum. Aí ali de chapéu e chapéu de bruxa ali, os dois personagens do jogo. Cheguei tarde. É, ele é um jogo meio curto, 39 minutos. Só rola os créditos agora. Você atira com o Stiling, aí quando você perde todas as munições, ele bate com o chapéu. Pra bater com o chapéu não é muito bom, porque é só de perto e dá o mesmo dano também. Mas é legal esse jogo aqui. Eu não conhecia. Baby Félix em Halloween. É jogo do Halloween ainda. É só o primeiro mundo. Só o primeiro mundo que é fase de Halloween. Tem as abóbora lá do Halloween. Eu estou organizando um evento para crianças. Eu gosto de ver jogos assim mais leves. É, esse aqui é bom, né, cara? Dá pra tu mostrar esse jogo aí, né? Esse aqui, Baby Félix, né? Halloween. É bem tranquilo. Benefício. É bem tranquilo. E é fácil também. Ou o boss final, que é um pouco mais difícil, mas também não. Aqui. O Game Boy Color tem bastante coisa assim. Tem bastante coisa assim. Dois mil e um.
Agora eu vou acabar jogando bastante coisa de Game Boy Color, porque eu tava vendo o full set dele, né? Tem 2 horas e meia. Aí eu marquei alguns para jogar, tem bastante coisa. Maioria de plataforma, né? Maioria de plataforma. Todas as eu acho que mas eu vou encerrando aqui. Amanhã eu jogo outra coisa. Valeu aí, cara. Até a próxima. na parte de baixo. Outro dia eu encontrei um jogo Dragon Ball para Game Boy Advance. Dragon Ball tem bastante coisa, cara, pro GBA. Tem aquela trilogia de RPG lá, em 3 RPG pro Dragon. É um RPG de ação. Aí tem um de plataforma lá que você joga com o Goku pequeno na primeira fase do Dragon Ball, né? Single player. Esses 4 jogos aí do Dragon Ball que eu conheço do GBA, os 4 são bons, sabe? E deve tem outros de luta, mas de luta eu nunca joguei. Eu tô jogando os de Game Boy Color e depois eu passo pro GBA. O Game Boy comum eu já joguei tudo que eu quis, né? Aí o Game Boy Color eu tô vendo agora, depois eu vou pro GBA, né? GBA tem mais coisa, tem quantidade de jogo bem maior, né, cara? A Dragon Ball Adventure com Goku. Ah, esse aí, né? É legal esse jogo aí, que ele fala. Ele retrata o início do Dragon Ball, né? E rola os eventos que acontecem no desenho, né? Eu achei muito massa o jogo aí do Dragon Ball Adventure. Rola os eventos que acontecem no desenho também. Acontece nesse jogo aí. Ele é grande, né? Eu lembro que quando eu joguei foi umas 3, 4 horas. Mas vale a pena. É bonito o gráfico dele também. Ele tem uns combos até pro cara fazer, dá pro cara fazer Kamehameha, né? Aí tem a barra de energia. É bem feito esse jogo aí do Dragon Ball. Fizeram até uma continuação desse jogo, que é. Tem a mesma mecânica de jogo. Aí saiu pro GameCube. Mas aí eu não lembro o nome do jogo, mas é do GameCube. É do mesmo tipo, assim, sabe? Aí fizeram outra história, né? Continuando, né, a parte do desenho. Isso mesmo, ele é muito bem feito. É, ele é um dos jogos mais bonitos graficamente. Opa, este eu vou baixar do GameCube. É legal esse do GameCube aí, cara. A mecânica de jogo bem parecida, tá ligado? Você usa lá o bastão mágico, dá pra fazer o Kamehameha, tem golpes variados, sabe? Faz bloqueando as coisas, eu gosto de jogo assim. É jogo de plataforma com elementos de RPG, né? Você vai pegando XP e vai ganhando novos golpes, novas técnicas. Eu acho legal. E o GameCube é bem fácil de emular, né? Geração 128 ali é a melhor emulação que tem de GameCube, o Dolphin, né? Aí com o controle do GameCube dá até pro cara jogar lá o controle do Xbox ou do PS4. Eu vou lá então. Valeu aí, Rafael. Até a próxima, cara.